amare una canzone che vale. Abbiamo tutti una luce accesa nel cuore perché c'è sempre un buon motivo per vivere. O que é esperado para este fim de semana em Ponte Sor? Em Ponte Sor é esperado sempre aquilo que nós trabalhamos e é o foco em que nós temos, que é a vitória, fazer um bom jogo, jogar bom futsal, ter o apoio incondicional que temos tido destes adeptos que aqui em casa dão-nos uma força enorme e lutar com todas as forças para conseguirmos alcançar o que é o nosso objetivo neste momento, que é atingir o terceiro lugar na classificação. E para isso temos que ganhar o nosso jogo e esperar pelo resultado do nosso adversário direto, que tem neste momento 2 pontos de avanço em relação a nós. O direito ao terceiro lugar, acho que todas as equipas têm. Nós temos feito uma excelente época, mas o Fundão também tem feito uma excelente época e também tem sido uma equipa exemplar. Nós pensamos que conseguimos atingir essa classificação se fizermos tudo o que temos para fazer até ao final da época e ganhar os jogos que temos para ganhar. Acreditamos nisso, acreditamos que conseguimos atingir essa classificação. Pelo outro lado, o Fundão também acredita, portanto, direito temos ambas as equipas e na meu ver, tanto uma como outra equipa, qualquer uma que fique no terceiro lugar merece essa posição devido à sua postura e à sua época e à forma como jogaram. Da nossa parte, nós só temos é continuar a fazer o nosso trabalho, porque faltam 3 jornadas, mas ainda há muitos pontos para conquistar por muitas equipas. Nós estamos com 5 pontos de avanço das equipas que estão atrás de nós, e 5 pontos de avanço não garantem um terceiro ou um quarto classificado. Portanto, temos que fazer a nossa parte, temos que continuar a trabalhar como estamos a trabalhar, ter a ambição de conseguir esse terceiro lugar, ter a ambição depois de, na Taça de Portugal, fazer atingir a meia-final e tentar atingir uma final. Temos também a ambição de chegar a uma meia-final do play-off. Nós não temos que esconder nada. Nós tínhamos uns objetivos propostos no princípio da época. A época tem corrido de forma muito boa para nós, fantástica até, diria, e nós queremos é subir esses objetivos. Já dentro da equipa o nosso sentimento é outro, é o sentimento de ir buscar mais à frente, de ir atingir mais acima, de chegar mais acima. Temos a noção é que se não fizermos esse trabalho como deve ser, não fizermos esse trabalho com a direção que estamos todos juntos e com a direção que estamos a caminhar neste momento, as coisas podemos acabar nem nos 4 primeiros, e isso nós não queremos. Nós queremos ir ao terceiro classificado, queremos fazer tudo para atingir o nosso classificado. Temos 2 jogos em casa agora contra duas muito boas equipas que vêm jogar aqui contra nós, mas jogamos em casa e depois temos uma saída muito difícil a Braga, portanto não temos jogos fáceis, mas também sabemos que mais ninguém tem jogos fáceis, portanto estamos todos na luta e o que nós queremos fazer é jogar bem, continuar sólidos na construção e na matriz que temos estado a trabalhar e a desenvolver e a crescer durante este ano e tirar bons resultados.